aí, vaidosas, tudo bom, meus amores? Cheguei hoje com uma make. Gente, se ficar batom no meu dente, não reparem, esse batom aqui não é mate. Ele, no caso, eu falo meio assim, sabe? Aí fica fergando essa lente. E hoje é uma make diferente. Brasil, quanto tempo que eu usava batom vermelho, tô me sentindo. A gente anda muito no nude, né, ultimamente, e a proposta que eu tô querendo trazer aqui pro canal é realmente coisas diferentes, conceitos diferentes de maquiagem. E a make de hoje, o conceito, meu amor, é red carpet. Trouxe aqui pra vocês inspirações de red carpet. Trouxe uma make aqui de red carpet pra vocês. Claro que a gente, pessoas, ser humanos normais, né? Não vamos no red carpet. Então, fica pra festa, fica pra casamento. Essa make fica linda pra casamento de dia. Sério, fica muito, muito bonita mesmo. Eu vejo muito de referência de red carpet. É a pele realmente iluminada da maneira que eu fiz aqui, sabe? Mais bronzeada. O olho com um esfumado, geralmente laranjinha, né? Cílios postiço, se tiver mais agateado, ou realmente elas colocam esse, sabe, fio a fio, né? Esses de tufinho, mais aqui no cantinho, olhar bem iluminado. E a boca, geralmente, é o que chama muita atenção, que é a boca mais vermelhinha, a boca mais roxa, a boca mais, sabe, marcante mesmo. E é aquela make assim, né, cara de rica, no caso. E mais uma tendência que eu quis trazer pra vocês, que tá rolando por aí, é o batom vinil, que é esse tipo assim de batom, sabe? Mas brilhante. Eu acho tão lindo isso, gente. Eu acho maravilhoso, acho rico. Caso você não tenha um batom vinil assim, pega um batom normal, taca a gloss por cima que vai dar o mesmo efeito, gente. Até melhor, porque se sujar, né, não suja a cor do batom, e sim o gloss, a cor do gloss. Geralmente o gloss ele é transparente. Então é uma dica legal também. Sabe qual é o pior de tudo? Que depois que eu termino de gravar o vídeo, eu vou tirar a maquiagem pra quê? Pra gravar outro. Gente, que tristeza dá de tirar essas maquiagens. E é isso, então bora lá, vamos conferir esse tutorial. Se você gostar, deixa o teu joinha. É muito importante deixar o joinha aqui pra mim, por favor, tá bom? Ativa o sininho. Se o sininho ele já tiver ativado, desativa e ativa de novo, porque o YouTube não tá dando, gente. É o que eu falo pra vocês, tá meio difícil. Tá que nem a casa da mãe Joana, esse lugar aqui. Então ativa aí de novo o teu sininho, por favor, pra você receber as notificações, tá? Então bora lá. Tá aí o antes para vocês ficarem impactadas, porque, gente, ó a diferença. Vou começar limpando meu rosto com a água micelar da Ruby Rose, que no caso já gostaria de receber outra, porque eu acabei com ela. Vou hidratar também com água termal o meu rosto. Qual vai ser a playlist de hoje em Brasil? Vou dar uma hidratadinha também a mais com o creme da Nivea, ele é bem potente. Vibes High School Musical trabalhada na nostalgia, porque a gente não é qualquer coisa. Vou passar agora um hidratante na área dos olhos, também é bem importante para não craquelar produto aí nessa área. Vou usar o blur. Eu tô aplicando desse jeitinho diferente porque eu tô fazendo uns testes de aplicação e eu quero ver se funciona realmente. E se eu obter algum resultado diferente, eu falo para vocês. Vou usar a minha base, gente. Eu só tô usando essa base nos vídeos porque ela vence agora em maio. E eu tenho que terminar de usar ela para não estragar, né? Porque aqui a gente não estraga produto, no caso. Então, tô usando bastante ela. Depois eu volto a usar as baratinhas, tá? Prometo. Vou misturar junto com essa base esse corretivo que ele tem um tom mais amarelado. Eu faço isso pra base não acinzentar no meu rosto. Então já fica aí a dica pra vocês. E agora eu venho com ele de novo pra fazer a correção das minhas olheiras. Essa que eu tô usando é a Light, ela tem lá na minha loja e eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o link dela. Eu consigo usar tanto a Light quanto a Dark, então já fica aí pra vocês verem como eu faço o uso dela, quais cores eu misturo, se vocês quiserem ter uma ideia na hora de comprar. Venho fazendo meu contorno em creme, agora eu vou fazer a selagem do meu rosto. Eu venho selando primeiro as partes mais claras, né? E venho com esponjinha já, pra ser mais prático. Depois eu venho com esse pincel
de blush, né, de fazer contorno, e venho selando as partes mais escuras. E hoje eu vou usar a danada da Be Fabulous. Gente, a Ruby Rose lançou uma super parecida com a da Huda Beauty, e eu vou trazer aqui resenha pra vocês das duas juntas, comparações. E eu acabei usando de iluminador aí essas duas cores da paleta. Vou fazer a correção da sobrancelha. Hoje a correção da sobrancelha vai ser muito, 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 muito mesmo mais leve, porque tem toda essa inspiração, né, do red carpet. E as meninas geralmente usam a sobrancelha super leve em red carpet. Tem gente que nem corrige, só penteia mesmo, ou deixa até mais bagunçadinho que o normal. Mas eu tenho toque, gente, com minha sobrancelha, então eu precisei corrigir pelo menos um pouquinho. Vou usar Mega Charmosa para poder deixar mais natural ainda. Olha como ficou. E a nossa make de hoje vai ser feita com essa paletinha. E eu vou aplicar o primer. Eu nem chamo isso de primer, pra mim isso parece mais um potencializador, o que eu achei bem legal, porque você já tem dois produtos em uma paleta só. E depois eu vou dando batidinhas com a esponjinha. Eu venho aplicando aquela sombra iluminadora rente à minha sobrancelha. Essa vai ser a única sombra que iremos usar hoje, acredite. Vou pegar e vou esfumando ali por todo o meu côncavo. Pega esse pincel fofinho, nem tão grandão, nem tão pequenininho. Depois eu venho com esse pincel para aplicar a sombra. Aplico essa sombra begezinha por toda a minha pálpebra. Tô umedecendo com água termal mesmo essa sombra, para ela pigmentar mais ali no meu canto interno. E já venho também aplicando rente aos cílios inferiores, para dar uma boa iluminada no olho. Faço essa misturinha para deixar um pouquinho mais escuro ali na parte inferior dos olhos e venho esfumando também essa sombra até um pouquinho mais da metade. Vou usar a Mega Volume da Colos, também tem na minha lojinha. Agora segura essa dica, que sabe quando vem aqueles cílios postiços grandes e a gente precisa cortar as pontinhas? Pega essas pontinhas e não joga fora. Guarda tudo assim numa caixinha de cílios, que nem eu faço. Depois você vai vir com a sua colinha de cílios normal, sabe? Não precisa ser aquela especial pra tufinho. Pega, dá uma aplicadinha ali, sabe? É bem pouquinho mesmo. Eu deixo ele em pezinho no algodão e eu faço isso com quantos tufinhos eu quero colocar. Aí eu pego e deixo secar. Vou fazer a aplicação do batom, ó, mostrei pra vocês o efeito dele. Vermelhão, pode ser um roxão também, pode ser um laranja também, gente. Um vinho agora que tá chegando, tá mais próximo do inverno também. Fica lindo, marrom. Vocês que sabem, o vermelho foi mais pra... Sabe, porque eu tava com saudade de usar batom vermelho. Eu acho que também é super original, né? Super clássico. E depois só vem aplicando, ó, os tufinhos... Gente, isso dá uma diferença e é uma coisa assim tão bobinha, sabe? Uma coisa tão, tão simples de fazer. E também é mais fácil do que você aplicar os cílios postiços completo, né? Então, fica aí pra vocês a dica. Pra finalizar, eu só vou aplicar um blushzinho. Tem essa diquinha pra não ficar com o batom no dente, pra evitar. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, a Mari ama muito, muito, muito vocês. E até o próximo vídeo. For the rest of yours, for the rest of my life, for the rest of yours. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong.